do São Paulo. Sentido a segunda região. Modulando base. Iniciamos a nossa descida aproximação para Guarulhos. Nosso curso está previsto para 18 horas e 50 minutos. Guarulhos, nesse momento, céu nublado, temperatura 28 graus. Nesta tripulação, agradeço a preferência da escolha pela zona de cada um dos preparando para descer ó. Ó, o bicho aí, ó. Os nossos procedimentos de descida, por motivos de segurança, as tomadas são desligadas para o pouso. Pedimos, por favor, que desconectem todos os carregadores e dispositivos eletrônicos. Voltaremos mais alguns instantes, queremos deixar a nave sempre agradável para os nossos clientes. Por isso, passaremos mais uma vez para recolher itens de descarte. Aproveite para dar uma olhadinha na bolsa à sua frente, ver se algo a mais vai ser descartado. Por favor, afivele seu cinto de segurança, retorne o posto da poltrona na posição vertical e feche trave sua mesinha. Eu esqueço. Amanhã eu vou ver se eu consigo pedir. Tocar o lenço ajuda pra caramba. Será aqui? Ah, dois lados agora. Céu nublado em São Paulo. Hein? Salvador, um calor, céu limpo. Aqui em São Paulo está nublado. A aeronave está planando aí, ó, para fazer a descida. Em Guarulhos, São Paulo. Sem enxergar nada, né, rapaz? Você tá doido? Mas só, o cara. Céu nublado aqui em São Paulo.
Céu nublado, continua nublado aqui ainda. Abriu lá o continua nublado. Fazer um pouso aí. Guarulhos. Aí. Agora dá uma clareada. Vai começar de novo. Um pouquinho. Fechou de novo. Vai pousar no escuro mesmo assim, no seco, sem ver nada. Rapaz. Céu nublado aqui, cara. Olha lá, ó. Não, ele abaixa, tá vendo? Não, você não vai. Não, ó. Guarulhos, São Paulo. Capital, vamos pousar em Guarulhos, em nome de Deus. Chegamos em São Paulo. Segunda região. É, tá nublado mesmo. Por isso que a gente passou por passamos por toda aquela nuvem lá.
Agora é a hora. Morava aqui? Japonês lá? Gente boa, hein, cara? Oi. A nuvem que nós passamos lá. A asa da nossa. Um, dois, três e. Aê! Base aérea de São Paulo. Chegamos em Guarulhos, São Paulo, no Aeroporto Internacional Governador André Franco Montoro. São 18 horas e 40 minutos, horário local. Permaneça com seus cintos velados até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar os cintos se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar todos os seus pertences. A partir de agora, você já pode utilizar o seu celular. Observe as restrições neste aeroporto e exame nas áreas permitidas. Os clientes em conexão serão direcionados pelo nosso time de Guarulhos. Muito obrigada por estar conosco. Desejamos que você tenha uma noite e uma ótima semana azul. Até breve. Por determinação da Anvisa, nosso desembarque será realizado por fileiras. Pedimos que observe o número de sua fileira e aguardem o nosso chamado em seu assento. A chamada será realizada por setores sincronizados na aeronave e o corredor deve permanecer livre de toda e qualquer bagagem para fácil circulação.